Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou o Yokai. O vídeo de agora é um FV, um Filosofia Viva. Filosofia comportamental, pensamento cultural econômico. Esse aqui, ele também faz parte da trinca, né? Que é um desdobramento do pensamento moral. Que seria principalmente o pensamento político, o econômico e o científico. Eu estou elencando nesse sistema o político como neutro positivo, na verdade. Eu acho que neutro é melhor, que harmoniza as relações sociais através da distribuição perfeita, ideal, ou seja, bem utópica e perfeita das forças nas relações humanas, onde você tem um contrato que é efetivado através da saciação de necessidades de todos aqueles que estão inseridos dentro da relação. Plenamente. Esses acordos eles deveriam, e seria a utopia, efetivar a ausência ou a diminuição, a supressão de qualquer tipo de carência ou sofrimento que o indivíduo possa vir a sofrer, politicamente falando. Só que ele não engloba as instituições políticas, porque, e aí eu vou explicar aqui nesse vídeo, porque esse é pensamento econômico na minha concepção. O científico é outra história, falo depois. E, enfim, o sistema que eu elaborei até o momento, de vários pensamentos, de pensamentos mais naturais, como instintivo, consciente ou intelectual, que são pensamentos mais orgânicos, biológicos, mais mecânicos, até os pensamentos culturais, de cunho de desenvolvimento através dos mecanismos naturais, ou seja, a gente é orgânico, a gente é parte da natureza, mas a gente tem mecanismos culturais que afloram através das relações entre semelhantes, que desenvolvem-se com as relações entre semelhantes, embora eles também estejam relacionados ao meio, ao que a gente não considera como natural, quer dizer, que a gente não considera como orgânico, como espécie, mas que tem a ver com a comunicação e com a interação com os outros, que são, enfim, as fronteiras para além da espécie antropocêntrica, para além da espécie humana e para além do antropocentrismo do ponto de fuga humano. E nisso, o pensamento cultural se desdobra em linguagem, ele se desdobra em sensação, que é aquilo que te dá fronteira, ele se desdobra em humor, em emoção, que é aquilo que te dá intensidade. Bom, aquilo que intensifica a sua fronteira e te dá qualidade emotiva, que é a qualidade da sensação, que define o quão intensa é ou não a sensação do mundo, junto a isso a sua mentalidade cognitiva, que também é emotiva, e essa mentalidade cognitiva ela é criativa, ela é racional e ela é filosófica. Então tem o pensamento artístico, tem o pensamento racional, tem o pensamento filosófico que ma deixa maleável, né? Ele deixa a racionalidade maleável. A racionalidade ela estrutura a linguagem em uma forma efetiva, que consegue efetivar a comunicação informando a realidade através da racionalização da realidade, ou seja, da racionalização da linguagem e também da criatividade, que é a própria possibilidade e potência representacional da sensorialidade. A sensorialidade sendo articicizada através da mentalidade, dos humores, das sensibilidades específicas, sensibilidades mentais, e das necessidades sendo supridas do ser orgânico. Tudo isso num campo neutro, digamos. Mais ou menos neutro. E tem também outras pontas aqui ou ali que eu não vou lembrar agora. Deixa eu ver. Tem o pensamento moral, depois, epistêmico, que amplifica a racionalidade no sentido de torná-la significativa. Amplifica a racionalidade barra a sensibilidade. Ou seja, a parte sensível, a parte de felicidade, de dores psíquicas, mentais e físicas, junto à racionalidade, que é a parte de efetivar a linguagem, efetivar o movimento, que a linguagem é movimento, então você efetiva o movimento no sentido mais propositivo e diretivo, junto às fronteiras que você ganha por causa da sensibilidade sensorial mesmo, física. Isso desemboca na significação, ou seja, na manutenção de um estado constante de vício mesmo, de reprodução de certos mecanismos existenciais, de certos mecanismos sensíveis,
que são significados e qualificados, ou seja, moralizados. Essas significações e qualificações, elas não são necessariamente hierárquicas. Bom, elas trazem a hierarquia na qualidade, mas elas não necessariamente são negativas. Digamos que elas são uma hierarquia neutra. Ela organiza a realidade. Pode-se dizer assim. Então, o pensamento de significação e de moralização organiza a estrutura de relações e significa e organiza ainda mais a estrutura de informação, que é a racional, que materializa a realidade. E nisso ela dá a alma do negócio, que é o desejo, a vontade de manutenção da existência. Então a moral, ela não é negativa no sentido de que ela provê para a espécie, provê para a sociedade, para o tecido social, um propósito de vida. Então, a racionalidade, ela não propõe um propósito de vida. É, um computador não tem um propósito de vida e ele é racional. O computador ele computa informações. Então ele tem uma espécie de racionalidade. Ele trabalha com códigos, ele trabalha com comunicação, ele se comunica através de um software. Mas ele não tem moral. Então ele é apático. Ele não tem subjetividade, porque ele não tem a sensibilidade sensorial. Então ele não tem a subjetividade que nasce das sensações sensíveis, que são as sensações sensitivas no sentido de sentimentos. Ele não tem as emoções, então ele não é emotivo. E isso tudo é necessário para que a racionalidade e a moral, ou seja, o pensamento epistêmico moral, se condensem, digamos, se tornem fluidos, fluxos de qualidades, fluxos de... É bem difícil de falar essas coisas, mas... Enfim, ganhem tangibilidade, se tornem tangíveis, a racionalidade se tornando tangível, embora ela ainda continue com a maleabilidade do questionamento, que é a filosofia. Esse é o panorama de um pensamento cultural social. E ele é feito socialmente. Você só ganha essas características de entendimento de mundo, de aplicação no mundo, de vivência e sobrevivência no mundo, junto aos seus semelhantes, junto às relações complexas da teia das relações tanto humanas quanto com o meio. Ou seja, com outros seres vivos, com outras espécies orgânicas e espécies inorgânicas também, com a pluralidade das energias, digamos. Quando a gente entra para o campo moral aplicado, como eu falei, dá em três coisas. É o político, ou eu fiz um grande retrocedi aqui um pouco, mas é o político, o econômico e o científico. O político, ele faz a qualidade ser contratual. Ele deixa a liberdade e a justiça, ou seja, o Panamá, ele gerencia o quanto você consegue abraçar no mundo sem agredir o mundo, que seria a liberdade plena. E se você não agride, você está sendo justo, ou seja, não há sofrimento. Então a política é o contrato, é a regulação da realidade, que cria leis, que cria regras, que cria uma espécie de zona de harmonia, zona de simbiose, zona de cooperação e coexistência. O pensamento político é cooperativo, coexistente, é aquilo que gerencia a plenitude da existência coletiva e individual. Em geral, é isso. E nisso tem sim o campo da justiça e o campo da liberdade. O campo da subjetividade, do sujeito, da cognição, dos conceitos, eles nascem na racionalidade, e a subjetividade, a expressão mental, nasce junto ao berço da emoção, então o pensamento emotivo. A justiça e a liberdade nascem no campo da política, porque é o campo das relações humanas. Então a liberdade só é feita em relação ao outro, porque ela está gerenciando a liberdade de energia, a liberdade de... liberdade de liberdade, né? A liberdade de ação, a liberdade de expressão, a liberdade de existência, a pluralidade da existência. E a justiça é aquilo que regula a liberdade no sentido de que ela dá uma existência digna e equidinâmica, equidistante e completamente plena, né? Sem nenhum tipo de hierarquia. É um pensamento, é uma liberdade horizontal, é uma justiça horizontal, onde não tem nenhuma verticalidade. Isso é um pensamento político.
E coaduna junto com o pensamento racional, o pensamento qualitativo de gerenciar as relações, né? Que é fazer uma espécie de distribuição da vida, distribuição da existência e existência cooperativa e coexistente. Quando a não hierarquia, que é a horizontalidade do pensamento político, se torna vertical, qualquer tipo de verticalidade, tornou um pouquinho vertical, é econômico. E agora eu entro no pensamento econômico. Desculpa fazer todo um panorama, mas é importante para embasar o pensamento econômico, porque o pensamento econômico é aquilo que corrompe a horizontalidade. E ele corrompe todos os outros campos, todas as outras linguagens, todos os outros pensamentos que foi feito até aqui na cultura. O pensamento econômico, ele é a expansão do corpo. É quando você tem digamos, uma fronteira expandida. Você é uma espécie de nulidade, como indivíduo e como tecido social. O pensamento econômico é aquilo que dá uma qualidade vertical para a nulidade, expande a sua importância. Quando ele expande a sua importância, ele diminui a importância de alguma coisa automaticamente. É um efeito colateral. Se tem ímpar, tem par. Se tem lucro, tem perda. Se tem acúmulo, tem algo do qual o acúmulo foi sugado, algo do qual ele puxou aquilo que ele acumulou. Então tem um recurso utilizado. Numa existência plena, na sociedade, enfim, vivendo, sobrevivendo humanamente falando, a gente se alimentar é uma verticalidade, porque a gente não está na estaca zero de harmonia horizontal. A gente está consumindo o outro para que a gente consiga manter uma forma. Isso no campo de existência natural faz parte, não tem como se desefetivar isso. Isso é uma consequência da existência. Você consome, você é consumido. Então é sempre um fluxo de subida e descida, subida e descida. Pensa numa espiral, né? Numa daquelas ondulações matemáticas, onde você tem a própria ondulação da existência, que ela se transforma. Então é isso. Você interage com o meio e se transforma. Então, naturalmente, você se alimenta, naturalmente, você consome. Você consome e retransforma aquela forma que você consumiu em você e perde a sua forma para o meio, através da excreção, através da decomposição do seu corpo, através da própria transformação biológica orgânica, perdendo a sua constância de indivíduo. O indivíduo pleno nunca existe, ele sempre está em fluxo. Mas a gente põe na linguagem racional que existe um indivíduo, que existe uma fronteira e também na realidade sensitiva que existe uma fronteira. Ela é simplesmente arbitrária, é simplesmente instrumental. A fronteira real não existe. Mas ela é instrumental para você ter uma espécie de identidade. Isso, extrapolado para o campo econômico, que é a expansão do corpo, é um acúmulo social. O pensamento político é um pensamento sem acúmulo social. Você tem que ter o acúmulo orgânico, tem que ter o acúmulo natural. O acúmulo natural, o que seja. O pensamento econômico, ele é natural, porque a gente precisa ter a falta da hierarquia plena, da horizontalidade com o meio, no sentido de que a gente ainda vai ser horizontal. Digamos que você tem de 0 a 5, dois patamares de limitação. Você só vai ser não horizontal, ou seja, só vai ser vertical, se você tombar a barreira do 5, ou seja, se você quebrar esse limite for cindido, ou se você quebrar a barreira do 0. Então você vai ser também vertical, mas no sentido negativo. A existência humana natural vai do 0 ao 5, digamos, ilustrando aqui uma metáfora. Ela nunca extrapola o 0 ou o 5. Então quer dizer que ela é horizontal entre o 0 e o 5. Ela nunca é vertical na existência. Então o pensamento econômico natural, ele fica entre o 0 e o 5. Ele sempre está entre o 0 e o 5, ele está em equilíbrio. Então ele nunca, nunca, absolutamente nunca verticaliza. A gente nunca é mais importante que o meio, a gente nunca acumula. A gente sempre está perdendo conforme ganha. Sempre está numa espécie de troca equivalente. Isso é existência de transformação da energia. Então, na sociedade, que é o pensamento político, você ficaria entre o 0 e o 5, que é a harmonia social, que é a harmonia entre equivalentes, que é a existência justa da liberdade, ou a liberdade justa, que é o que eu falei no vídeo do pensamento político. No pensamento econômico, é quando você, na sociedade, quebra a linha. Vai do 5 para cima ou do 0 para baixo. É quando você perde a dignidade de vida. É quando você sofre.
quando você tem alguém que extrapola o 5, se torna verticalizado, alguém extrapola o 0, se torna negativo. Então, sempre que você tem um positivo, você vai ter um negativo, você vai ter dualidade. A dualidade nasce na economia. Ela nasce no pensamento econômico. Como eu disse, o pensamento econômico é a expansão do corpo. É quando você amplia a sua justiça e a sua liberdade, tirando liberdade e justiça do outro. Então você cria uma zona de desgaste, uma zona de aflição, uma zona de sofrimento. Pensamento econômico é a expansão do corpo, é a criação do eu, é a criação do ego. Ele acontece sobre tudo, sobre, é quando você cria uma espécie de fronteira de retroalimentação de uma necessidade, privando o outro dessa mesma necessidade. Você tem um lucro. Pensamento econômico é um lucro. Pensamento econômico é uma vaidade, é uma imagem, é uma representação de egoísmo. Quando o egoísmo nasce, você tem um pensamento econômico. Eu vou dar exemplos aqui na corrupção do pensamento econômico em outros pensamentos. Por exemplo, o pensamento racional. Quando ele se torna um pensamento moral, que é um desdobramento que acontece com ele, ou seja, ele é qualitativo e significativo, quando você diz que 1 mais 1 é 2, tudo bem. Se você tiver uma relação política disso, onde possa ser 1 mais 1 igual a 3, mas a gente tem uma convenção, um senso comum de que 1 mais 1 é 2 é adequado, tá perfeito. Estamos no contrato político, no pensamento político. Quando você diz que 1 mais 1 é 2, absolutamente, e para além da linguagem da comunicação, da informação, do contrato social, você fala que quem fizer 1 mais 1 é 3, está errado, você ganha hierarquia, você extrapola a linha, você quebra a linha e você vai acima, você se torna o certo e você cria o errado. Quando você cria o errado, você cria economia, você cria acúmulo, então você se torna referencial, e você se torna referencial tendo o outro como o erro. Você só pode ser o certo se o outro for errado. Não tem como você ter um certo se não tiver um errado. Se 1 mais 1 é 3, se 1 mais 1 é 2, 1 mais 1 não pode ser 3. Se a Terra é global, né? Se ela é redonda, ela não pode ser plana. Então, no trato político, você chega para uma pessoa que é terraplanista e fala: ah, tudo bem, você pode pensar isso. Mas vamos conviver segundo essas regras, segundo esse contrato social. Se você quiser mudar o contrato social, a gente faz aqui um debate histórico, temporal, pega todos os estudiosos e muda as estruturas morais, as estruturas qualitativas e significativas da realidade, sem problema nenhum. Isso seria um pensamento político aplicado que não extrapolaria a linha. Quando você chega para a pessoa e fala: você está errado, e se você tentar fazer isso, eu vou te excluir do meio ambiente, da sociedade, do meio social, eu vou te agredir, é um pensamento econômico. Porque você se torna vaidoso, você amplifica o ego, você tem um corpo que tem uma expansão da sua liberdade, uma expansão da sua justiça, você domina a posse da justiça e da liberdade e priva o outro da liberdade dele de criatividade, priva o outro da liberdade dele de sensibilidade, priva o outro da liberdade dele de cognição, de existência plena como indivíduo criativo, priva o outro da justiça porque ele é agredido e faz o outro sofrer pensando que ele está errado. Então, o senso comum, ele é quebrado, o senso de convencionalidade, ele é quebrado, e o outro se torna um submisso. Você tutora o outro, você gerencia o outro, você programa o outro para que ele pense como você pensa, e a diversidade, ela é oprimida. E ela se cria uma segregação epistêmica, nesse caso específico, uma segregação epistêmica. E uma segregação moral, porque episteme é moral. Então, você cria uma segregação de valor, onde a qualidade do outro é inferior à sua. E você se empodera, você ganha poder sobre o outro, porque a sua qualidade sendo superior, você é mais forte que o outro. Isso no sentido físico-biológico, às vezes acontece, de você ter uma aptidão biológica melhor que a outro e ter biologicamente acabar sobrevivendo de maneira mais exitosa. Mas socialmente falando, no campo não biológico, mas no campo do tecido social, quando você distorce e ganha mais poder, um poder, digamos, efêmero, um poder ilusório, absolutamente ilusório, sobre o outro, e você cria uma hierarquia. A hierarquia da qualidade, ela é aplicada. Ela era neutra no pensamento moral epistêmico, mas ela é aplicada no pensamento econômico. Quando a hierarquia é aplicada, você tem um acúmulo. E quando você tem um acúmulo, você tem um status. Você possui alguma coisa. E quando você possui alguma coisa, alguém não possui essa coisa.
você pode falar, ah, tudo bem, eu possuo aqui, eu estou nessa linha maior, o que a gente faz costumeiramente na sociedade? A gente extrapola a linha, que é do 5, né, no que eu estava dizendo do 5, vai para o 6. O que a gente faz normalmente? A gente tem uma posse. A gente fala, você vai entrar nesse estamento aqui, entra no 6 comigo. Aí a gente cria uma nova zona de política de senso comum, de equilíbrio, de convencionalidade. Ou seja, 1 mais 1 é 2, mas todo mundo tem que cooperar no 6. E tudo bem, enquanto todo mundo estiver em harmonia, estiver em acordo, é tipo um fluxo, né? De você entra numa espécie de zona de estabilidade, zona neutra, zona de paz, é um acordo, né? Uma terra de ninguém, né? Onde ninguém é melhor que ninguém. Tudo bem, então você entra no equilíbrio. O que acontece? O status pode voltar a surgir, a posse pode voltar a interar. Você condiciona culturalmente o outro a acreditar naquilo que você acredita, o outro aceita e você cria uma estabilidade. Só que, quando nessa estabilidade entre iguais, entre pares, o status, a posse, o ego, a vaidade, o egoísmo volta a acumular, ou seja, mesmo que a gente concorde que 1 mais 1 é 2, eu tenho a posse, por exemplo, imaterial, né? Porque é econômico também, tem a matéria, tem a posse da matéria. Eu tenho a posse de 20 cabeças de gado, e você tem 10 cabeças de gado. Por eu ter 20 cabeças de gado, a quantidade racional se torna qualidade moral e se torna significativo. Isso, politicamente falando, se eu tenho 20, se você tem 10, não interessa. Não é bem posse. Na verdade, as duas pessoas têm 30 cabeças de gado. Cada um tem... Porque a existência funciona de maneira equilibrada, de maneira distribuída. Não tem dono nas coisas. Se eu tenho 20 e você tem 10, a gente tem 30. Essa é a pegada. Isso é pensamento político. Se você tem 10 e se eu tenho 20 e a gente tem 30, é pensamento político. Se você tem 10 e eu tenho 20, e ponto final, é pensamento econômico. E isso se dá epistemicamente, moralmente, materialmente, acúmulo. Acumulou, tirou, deu prejuízo para o outro, não dividiu, é pensamento econômico. Se eu tenho, por exemplo, eu li um livro, eu sei a realidade, e eu digo que você tem que ler o mesmo livro, para você voltar no meu nível, é pensamento econômico. Você está aculturando a pessoa, porque eu estou me colocando numa posição de poder, numa posição de autoridade, numa posição de status, onde eu tenho um valor maior que o seu, e você tem que seguir a minha hierarquia, ou seja, para se igualar a mim. E você vai elevando a pessoa pela coleira, porque você tutora a pessoa, você vai puxando ela para cima. Se ela não se adequar à minha cultura, ela é excluída. Existe segregação intelectual, segregação de relação cultural e segregação, pior ainda, segregação de posse, que é a segregação de tornar o outro pobre, tornar o outro miserável. E ele que tinha 10 vacas, eu posso, por exemplo, competir com ele, pior ainda. Eu quero ter mais poder. E aí é o pensamento econômico entrando em corrupção plena, onde eu tenho 20 vacas, mas eu poderia ter 30. Então eu quero ter 30. Então eu faço o quê? Eu faço um contrato enviesado, engana a pessoa, faço um contrato prejudicial para ela, toma as 10 vacas dela, tenho 30 vacas e ela tem 0 vacas. Esse é o princípio da miséria, é o princípio da pobreza, onde tudo aquilo que é comum a todos se torna propriedade de alguém. Se torna proprietário de alguém. Isso quer dizer que já está no pensamento econômico pleno, pensamento econômico corrompido. Para além de uma distribuição arbitrária de posse, que seria eu ter 20 e ele ter 10, e não a gente ter 30, tem a pior ainda. Eu tenho 30, ele não tem nenhuma, e eu não dou a minha nenhuma para ele. E o que a gente faz quando a gente tem um pensamento econômico? Bom, eu não consigo cuidar das 30 vacas sozinho. Então eu preciso de que alguém trabalhe para mim e cuide das vacas. Eu vou criar uma hierarquia. Eu sou o dono das vacas, eu sou o chefe, eu sou o dono da propriedade, eu sou o dono da realidade. Seja isso no sentido acadêmico, tipo, um professor fala 1 mais 1 é 2, eu sou o dono do 1 mais 1 é 2. Eu ensinei para você, você está no meu patamar. Porém, eu ainda sou professor e você ainda é aluno. Eu tenho salário, eu tenho status social, eu tenho arrogância, eu tenho ego, eu tenho vaidade. No caso da propriedade física, propriedade material, eu sou o dono da verdade e as vacas são minhas. Você se torna o quê?
o meu serviçal. Eu escolho quanto eu pago para você de acordo com o seu serviço. Eu escolho quanto de dignidade eu dou para você de acordo com o seu serviço. Eu te dou uma vaca para você cuidar de 30 vacas. Eu te dou, por exemplo... E aí o pensamento econômico ele tem essa sacada de... A justiça socialista seria... Eu sou o dono das vacas. Eu tenho 30 vacas. E das 30 vacas eu te dou 15. Isso seria um socialismo. Dividir as coisas. Esse é um erro do socialismo. Você não é dono da vaca. Você não tutela o outro dando 15 para ele. Não tem como você, por exemplo, dividir as coisas de maneira... Isso é uma corrupção do socialismo. Onde você pensa que dá para dividir tudo por todos. Não. Você não divide as coisas para todos porque as coisas não têm dono. A realidade da realidade, e aí é onde o pensamento econômico morreria, seria se não existisse propriedade privada. Seria se ninguém fosse dono de nada. E todo mundo coexistisse e cooperasse para coletivamente serem donos de tudo, mas sem divisão. É exatamente esse o ponto. Ah, mas eu preciso de mais água porque eu tô com mais sede. Bebe a água. Ah, eu preciso de mais comida porque tem mais fome. Come a comida. Porém, tem que sempre ter uma espécie de harmonia de onde todos sobrevivam. Se você estiver comendo mais e alguém estiver passando fome, já é pensamento econômico. Se estiver sobrando, tudo bem, você pode comer um pouco mais. Agora, essa é a pegada. O socialismo ele igualitaria, forçaria uma igualdade, né? Pelo menos o socialismo do jeito que eu entendo, eu posso estar entendendo completamente errado. Mas ele forçaria uma igualdade, um nivelamento forçado. Onde as 30 vacas, eu seria dono de 15 e você seria dono de 15. Mas a pegada é, não existe dono, não existe propriedade. Esse é o ponto. Você aniquila a propriedade. Eu não sou dono das vacas, você não é dono das vacas. Convivemos com as vacas. Estamos ao lado das vacas. Essa é a pegada. Não tem essa coisa de que eu estou acima. Eu estou ao lado, entendeu? É essa a pegada. Não tem hierarquia. Eu estou ao lado do meio ambiente. Eu estou ao lado da natureza. Eu estou ao lado dos animais. Isso é pensamento político. Voltando ao pensamento político. Quando eu tenho a posse do negócio, já é pensamento econômico. Entendeu? Já tem expansão do corpo, expansão de si mesmo, expansão do ego, expansão da vaidade, expansão da imagem, expansão do status, expansão do poder, expansão da ganância. E o que acontece quando a gente tem um pensamento econômico? A gente cria moeda de regulação, que é a moeda de valor. Que é tipo 30 espigas de milho valem equivalente a 60 sacas de arroz. Você cria uma espécie de contrato comercial. Quando nasce o comércio, é completamente econômico o comércio. O comércio ele é simplesmente uma troca desigual, por essência, porque ele pôs valor e ele pôs hierarquia dentro dos objetos de troca. Então ele vai regular o mercado através dessa zona de como é que é a pegada? Eu esqueci. De demanda e coisa, né? Regulação básica do mercado, né? É demanda e oferta. Oferta e demanda. Tudo bem, lembrei. Oferta e demanda. E isso já vai dar moeda de valor. Vai dar qualidade e hierarquia. Porque se eu tenho mais oferta, vai satisfazer a demanda. E vai sobrar. Então, o preço vai cair. Se eu tenho menos oferta, eu tenho a mesma demanda, só que tenho menos recursos, então o preço vai fazer o quê? Vai aumentar, teoricamente. Isso já é um desequilíbrio do pensamento econômico, onde ele tenta controlar a hierarquia dentro do pensamento econômico. Porém, por ele ter... Bom, aí tem esse esquema mesmo de oferta e demanda. É meio complicado isso, não posso simplificar isso. Porém, quando você cria a hierarquia de que para você ter acesso a tal produto, você precisa de tal recurso, você vai criar o quê? Injustiça. E vai criar miséria, porque a pessoa é obrigada a ter o recurso para acessar o recurso. Porque alguém é dono da oferta e da demanda. Se alguém for dono da oferta e da demanda e não for aberto, tipo a água, que é universal e é de todos, tipo, se alguém for dono da água, se eu pôr um preço na água, aquele que não tem aquele recurso necessário, que pode ser financeiro, que pode ser... Financeiro é no sentido de que a moeda é um reflexo da posse, né? Mas a moeda ela representa energia física, o trabalho, né? Ela representa o objeto. Você pode dar preço nas coisas, mas as coisas não correspondem ao preço. É simplesmente um modo de fazer uma racionalização das trocas econômicas. É uma racionalização das trocas econômicas. Mas, por exemplo, eu te dou uma moeda que representa o quanto eu ganhei. Eu trabalhei para um cara, para, digamos,
cortando árvore, eu ganhei um salário. Esse salário é o que representa o meu trabalho, ele representa economicamente o meu trabalho, a moeda. Através desse trabalho, eu tenho essa moeda que é um lastro para mim fazer uma troca. Eu vou lá e troco isso por água. Já está totalmente corrompido. Isso aí já é pensamento econômico puro, na veia. Ou seja, eu sou obrigado a pagar. E tem hierarquia, porque eu trabalho para alguém, ou seja, eu sou submisso ao cara, em vez de ter uma cooperação com a existência, eu sou submisso, ele me controla, ele compete comigo, eu sou submisso ao meu patrão, eu trabalho para alguém para receber alguma coisa. Você pode trabalhar coletivamente, tipo, vamos fazer uma casa coletiva? Vamos. Não tem ganho nem perda, todo mundo mora na casa, todo mundo constrói a casa. Ou você pode ter um cara que dá o dinheiro para você construir a casa, paga o salário de vocês e acumula através disso, como chefe. Ele trabalha menos, ou ele se apropria da função específica, ou ele pega através do lucro do trabalho e fala: ah, já que você construiu uma casa, constrói duas. Essa aqui é para vocês e essa aqui é para mim. Isso é princípio econômico puro. Ou seja, vocês, 30 pessoas, digamos, 30 é muito, vocês, 10 pessoas que construíram a casa, moram na mesma casa que vocês construíram, e vocês constroem uma outra para mim e eu moro sozinho nessa casa que vocês construíram. O que que é isso? É pensamento econômico. É você expandir o seu corpo. É você ter hierarquia, é você ter valor, é você ter um status, é você ter vaidade, é você ter ganância. Eu tenho uma casa pra mim. Só pra mim. Entendeu o negócio? Então, se você é chefe e você vai lá pagar o seu funcionário e você paga menos, você tem um acúmulo de recursos, você tem um lucro, né? Porque já tem o lucro. O lucro já é completamente pensamento econômico. Você tem um lucro de R$ 100, você paga pro seu funcionário R$ 10 e fica com 90? Que é isso? Entendeu? É a mesma coisa das vacas. Você tem 30 vacas, você paga uma vaca pro cara enquanto fica com 29 vacas. É a mesma coisa, a moeda. Entendeu? Aí o que que o cara faz? Ele tem uma vaca, ele vai fazer o que com a vaca? Ele vai matar a vaca para vender a carne, ou para dar a carne pro cara dar água para ele. Ele faz uma troca, ele fica com parte da carne, dá parte da carne pro outro cara que tem a água. O cara que tem a água dá a água para ele, ele junta a água e a carne para ele sobreviver. Pensamento econômico. Mas ele teve uma vaca, enquanto o cara tem 29, enquanto o cara da água pode ter muito mais água. Então é tudo desregulado, é tudo hierarquizado, é todo corrompido. É um sistema extremamente corrupto. Pensamento econômico é o pensamento corrompido. É onde tudo se corrompe, é onde hierarquia intelectual e epistêmica se corrompe, onde hierarquia moral se corrompe, onde a hierarquia da filosofia se corrompe, porque você tem um questionamento que tem um valor maior que o do outro, e o outro tem que se submeter à sua iluminação, se submeter ao seu esclarecimento, se submeter à sua cultura, à sua bagagem hierarquizada também, porque, por exemplo, como é que você se tornou um filósofo? Você teve um investimento na sua vida. Teve uma alimentação adequada, uma moradia adequada, relações sociais específicas, leituras específicas, acesso a livros específicos, acesso à biblioteca, privilégios específicos, e você está numa casta social hierárquica superior. E é o mundo econômico, é o mundo do pensamento financiarizado. Então você tem vantagem já. A pessoa que você, além de você ter vantagem, você está na linha 6, 7, 8, daquela que você extrapolou da 5, você quer puxar, tutelando a outra que está lá na menos 1, para ela vir para 6. Como é que você faz? Você vai puxando ela e falando: ó, o certo é isso, a realidade é isso. Eu criei um sistema filosófico, eu estudei o sistema filosófico, eu vou te ensinar como um professor, como um tutor, junto ao meu pensamento econômico, puxando você, fazendo você ascender do zero, do menos 1 para o 5, ou para o 6, ou para o 7, no caso, para ascender a minha casta, ascender a minha hierarquia. O que que você está fazendo quando você está fazendo isso? Você está domesticando a pessoa, você está adestrando a pessoa. E além de não conviver com a diversidade, você está dizendo que você é superior à pessoa e que ela só vai ser igual a você quando ela estiver no seu nível. E a pessoa, quando ela chega na sua casta, e ela termina a faculdade e ganha um diploma, o que que ela é? É uma escravocrata. Porque ela vai fazer a mesma coisa com os outros. E você cria num fluxo hierárquico constante. Você sempre vai ter um fluxo de divisão. Você sempre vai ter posse sobre as coisas. Ou seja, você sempre vai ter 15 vacas em vez de todo mundo ter 30. Entendeu? Essa é a corrupção do pensamento econômico. Ele corrompe a moral, ele corrompe a episteme, ele corrompe o racionalismo, a racionalidade, ele corrompe a sensibilidade, ele corrompe a criatividade, ele corrompe a filosofia, ele corrompe até a própria linguagem. Pensamento econômico é posse. Pensamento econômico é criar fronteira. Uma fronteira cultural, fronteira social. Quando ele cria essas fronteiras, você vira dono das coisas. Se eu sou o cara que está propondo uma informação aqui e eu estou tentando ensinar vocês, eu estou corrompido. Pensamento econômico.
Se eu sou o dono da propriedade, eu estou dando migalhas para vocês para manter poder sobre vocês e manter vocês submissos a mim, eu estou corrompido. E mesmo que eu seja socialista e fale, a gente ainda tem, digamos, eu sou socialista, eu sou proprietário das ferramentas e tal, tenho 10 trabalhadores, construímos duas casas e eu moro com todo mundo nessas duas casas. Mas as casas são de quem? São nossas, mas é dividido. Uma casa é de 5 pessoas, outra casa é de 5 pessoas. Digamos que tem 12 pessoas pra ficar igual, né? Porque eu sou o dono. Então, 6 pessoas em uma casa, 6 pessoas na outra, 12 no total. Porque eu tinha feito a metáfora com 10 trabalhadores e um dono. Mas agora tem que pôr mais um pra ficar redondo. Então temos ali, 6. Onde tá a corrupção do pensamento econômico? Tá que a hierarquia ainda existe. Ela existe na onde? Na posse. Porque cada um é dono de alguma coisa. Então ela verticaliza. Toda vez que você se torna dono, você quebra a horizontalidade. Você não pode ser dono das coisas. No ímpeto do final, assim, no pensamento econômico pleno, no pensamento político pleno, você não pode ser dono das coisas. Se você for dono das coisas, você tem uma economia. Se você tem uma economia, você causa a quebra da liberdade e a quebra da justiça, tornando elas injustas e a liberdade suprimida. Então essa é a pegada. Eu sei que isso é bem estranho de se falar, mas o pensamento econômico, eu estou dando ele como negativo do meu sistema, como aquilo que corrompe o sistema. Como aquilo que leva à criação da moeda, o que representa a expansão do corpo, e que pode ser moral, e ele traz o nascimento do acúmulo do poder. Ele traz o nascimento da injustiça. Ele traz o nascimento da falta de liberdade, ou seja, da prisão e do sofrimento. Ele faz os outros sofrerem. Ele faz o nascimento do poder e do acúmulo do poder. E retroalimentar ainda, né? Porque ele é retroalimentar, nascerem. Toda vez que você tem um estamento de classe na sociedade, tipo, eu sou rico e eu quero distribuir a minha renda sem deixar de ser rico, você está tutelando o outro. Você está tendo uma caridade branca. Um outro vídeo que eu fiz no OCP. Uma caridade branca, uma tutela específica. Você não está deixando o outro ter dignidade na existência. Você está tutelando o outro para que ele atinja o seu patamar. E é esse o mundo humano. O mundo humano é quebrar fronteiras horizontais, verticalizar, tentar trazer os outros para cima, para todo mundo estar no mesmo nível, mas quando eles estão no mesmo nível, ainda tem posse e propriedade. Quando ainda tem posse e propriedade, alguém vai fazer o quê? Vai verticalizar de novo. Então, socialismo não existe enquanto tiver posse. Não adianta dividir. Mesmo que você esteja todo mundo na zona de 0 a 5, enquanto alguém for proprietário de alguma coisa, do conhecimento, da realidade, da propriedade, enquanto alguém for proprietário de alguma coisa, for dono de alguma coisa, o socialismo é impossível. Socialismo pleno. Porque vai existir divisão. Enquanto existe divisão, você já sabe o que acontece. Vai ter conflito, vai ter atrito. Por quê? Porque eu vou proteger aquilo que eu sou dono. Você vai ter uma expansão do corpo. Enquanto você tiver posse, você tem expansão do corpo. Você tem ego, você tem vaidade, você tem imagem, você tem status, tem poder. A posse é poder. A posse sobre o conhecimento, a posse sobre a moral, a posse sobre o material. A posse é poder. Enquanto tiver posse, tem poder. Enquanto tiver poder, a hierarquia vai existir. Enquanto tiver hierarquia, a moral vai ser desregulada. Enquanto a moral for desregulada, você vai oprimir alguém. Ou vai vir a oprimir alguém. Querendo ou não, vai vir a oprimir alguém. Se existe na sociedade humana uma sociedade que foi ou não livre do pensamento econômico, eu não sei. Não tenho a mínima ideia. O que eu sei é, a gente vai continuar pensamento econômico para sempre, provavelmente. E provavelmente vai continuar com posse. A gente tem posse em relacionamento emocional, a gente tem posse dos nossos sentimentos, a gente tem posse da nossa sensorialidade, que é um efeito colateral da nossa sensibilidade. E a própria identidade defendida é uma fronteira, é uma posse do eu. E é uma espécie de defesa necessária para que você não morra, para que você não seja consumido por outras coisas, ou não seja usado por outras coisas. Então, o ego, quando o ego se transforma, quando o ego se forma em identidade, já é um problema. Não é só sobre a posse material, sobre a posse epistêmica, moral. É sobre a posse da identidade. A identidade é um pensamento econômico. Se achar superior a uma pedra é um pensamento econômico. Se achar superior a qualquer outra coisa no mundo é um pensamento econômico. Se achar superior a qualquer outro indivíduo no mundo é um pensamento econômico.
E todo mundo na sociedade atual que eu conheço, incluindo eu, cultiva o pensamento econômico. E efeito colateral do pensamento econômico é a quebra da horizontalidade, é a verticalização. A verticalização é o sofrimento. O sofrimento é a vingança também. Porque quando você verticaliza, você causa sofrimento, o outro vê-se em estado de sofrimento. O que que ele faz quando ele se vê em estado de sofrimento? Ele tenta mitigar o sofrimento. Como é que ele mitiga o sofrimento? Tendo poder. Como é que ele tem poder? Em atrito com o outro, ele ganha verticalidade, porque ele vai acumular, ele vai expandir o corpo dele para saciar a necessidade de aflição dele, para diminuir a aflição dele, diminuir o sofrimento dele. O que ele vai fazer? Ele vai ter uma identidade, ele vai ter algo a proteger. Se ele tiver algo a proteger, ele vai ter vaidade, ele vai ter imagem, ele vai ter status, ele vai ter ganância, ele vai criar valor, ele vai valorar a si mesmo, ele vai buscar ter uma manutenção, retroalimentação da sua estabilidade emocional. Quando ele tem uma retroalimentação da sua estabilidade emocional, ele vai fazer o quê? Competir com o outro, porque o outro é o gap do sofrimento dele. Quando ele vai agredir o outro, para o outro diminuir o poder do outro, diminuir o poder do outro para aliviar o meu sofrimento, em tecido social, isso. Porque na natureza isso é normal. Como eu falei, não tem como não ter sofrimento na natureza, você passa fome, você passa frio. Então, o pensamento econômico, ele é um reflexo do pensamento natural que a gente tem na sobrevivência mesmo. Mas no tecido social, ele é aquilo que gera os conflitos existenciais, os conflitos entre pares, os conflitos entre semelhantes, que criam o mal-estar na sociedade. O mal-estar do acúmulo, o mal-estar da tendência de estabilidade para não sofrer, para não ter carências, para suprir as suas necessidades, para tomar posse de si mesmo e posse do outro, e para tornar o outro objeto, seja o outro uma pessoa, seja o outro o material, seja o outro um conceito abstrato. Que é do caso, a abstração ela é do campo mental, que é do campo da sensibilidade, que é do campo das emoções, e subjetividade também, está ali junto no abstrato. Ou seja, do campo racional, que é a linguagem, tomar posse da linguagem, tomar posse da cultura, tomar posse da moralidade, tomar posse da significação. Tudo isso é pensamento econômico. E esse vídeo aqui, ele está longo, mas ele é central, porque ele mostra onde o humano falha. Ele mostra o como o humano falha e o como consertar a falha. Se você quiser uma plenitude divina, um paraíso de Deus, uma utopia, você tem que suprimir o pensamento econômico. Mas, ao mesmo tempo que você suprime o pensamento econômico, você fortifica e engrandece o pensamento político para que a distribuição seja justa e a liberdade seja plena. Então, é esse o contrato social que a gente tem que buscar. Isso aqui é pior do que comunismo, isso aqui é pior do que anarquismo. É um anarquismo prático, um anarquismo cosmológico. E esse é o meu anarquismo. Por que que ele é um anarquismo? Porque não tem líder, cara. Ninguém tutela ninguém. Todo mundo coexiste, mas numa espécie de senso comum, numa espécie de convencionalidade, numa espécie de harmonia comunitária. Se existe ciência, se existe avanço científico nessa sociedade, eu não sei. Se existe avanço existencial nessa sociedade de acúmulo de conhecimento, de acúmulo de cultura, de acúmulo de antropocentrismo, eu não sei. Eu posso estar matando a existência antropocêntrica humana, tirando o pensamento econômico. Eu posso estar deixando a gente estagnado. Eu posso sim, se for efetivado esse tipo de pensamento, eu estar esvaziando a possibilidade de sobrevivência para além da natureza. Ou seja, dominar planetas, fazer engenhocas, fazer ficção científica em geral, né? Para resumir, eu posso sim estar aniquilando a ganância humana, o desejo humano. Eu posso estar tornando o homem, a espécie humana, um vegetal. Mas ele é a fonte de todos os males, segundo a minha doutrina. Isso é uma doutrina dogmática, segundo o meu pensamento filosófico atual, vigente, que eu estou elaborando aqui. Ele é a fonte de todos os males. O pensamento econômico é aquilo que causa o ruim na teia social, aquilo que causa a agressão, o sofrimento, a aflição e os sentimentos negativos, e aquilo que gera a supressão, a necessidade de suprir os sentimentos negativos com sentimentos positivos, que gera você a buscar poder, que gera você a buscar objetos. Quando eu consumo e tomo posse de um objeto, quando eu consumo e tomo posse de um sentimento, quando eu consumo e tomo posse de uma moral, isso vai preencher meu vazio existencial. Quando isso preenche meu vazio existencial, eu expando o meu corpo.
Então, é um pensamento econômico. Ele é moral e ele é qualitativo. Por que ele é qualitativo? Porque ele me traz um bem-estar. E ele é significativo, ele é epistêmico, porque ele me traz um propósito. E ele me traz um vício emotivo, de saciamento. Então, a origem da dor humana está no pensamento de criar identidade, de criar fronteira. E através da fronteira, criar uma expansão da fronteira, que é a expansão da sua sensibilidade, da sua linguagem, da sua racionalidade, da sua filosofia, da sua moral, da sua significado, da sua episteme, que é a expansão da sua política, gerenciando os outros. E sabe aquele esquema de democracia, de governo tripartite, de monarquia, de todos os tipos de governos que tem, de imperialismo, de todos os tipos de tutela governamental? Elas são pensamento econômico, elas não são pensamento político. O campo político é o campo da justiça, é o campo da liberdade. O campo do pensamento econômico é o campo do governo, é o campo da tutela, é o campo onde você elege pessoas com status, onde você empodera pessoas, onde você dá vantagem para pessoas, onde a pessoa pode exercer liberdades que você não pode, onde ela é o seu tutor, onde ela é o seu governante, o representante, onde ela é o seu representante, ela representa a sua vontade. Quando ela representa a sua vontade, mesmo que ela seja num campo democrático, a democracia nunca vai ser perfeita, porque ela é um pensamento econômico. Democracia, ela é pensamento econômico. Quando a democracia corrompe, e os tutores, os representantes, eles começam a acumular poder financeiro, poder de posse, poder de propriedade, começam a defender interesses de segmentos específicos da sociedade, jogando segmentos outros na miséria, que é o caso atual do Brasil, é o pensamento econômico na sua corrupção plena, na sua corrupção absurda, na sua corrupção mais vil. Existe democracia equidistante, equalitária, que tem posse e distribui renda? Existe. Existe dignidade mínima para todos? Existe. Existe pensamento econômico digno? Existe. O pensamento econômico não é plenamente negativo. Ele pode ter uma sociedade social-democrata, com distribuição de renda, ao mesmo tempo tendo propriedade, ao mesmo tempo tendo liberdade, ao mesmo tempo tendo debate, conflito? Pode. A sociedade pode ser harmônica, e embora ela ainda vá ter sofrimento, sempre vai ter sofrimento, sempre vai ter perdedor e ganhador, sempre vai ter status, sempre vai ter ego, sempre vai ter vaidade, sempre vai ter um cara que vai verticalizar e vai puxar com a cordinha o outro. Sempre. Isso não tem como aniquilar. Mas existe um pensamento econômico de social aceitável, com propriedade aceitável, com uma regulação econômica aceitável, que se torna nessa margem, expande, digamos que esse 0 a 5, expande para um 0 a 10, porque é verticalizado. Mas ele é do 5 ao 10, ele é verticalizado, e do 5 ao 0 ele é harmônico, ou seja, ninguém passa necessidade do 0 ao 5, ou seja, tem uma sociedade igualitária, uma sociedade justa, mas tem o ego, que é dos 6 ao 10, no caso, 6 ao 10. Do 6 ao 10 é o ego, é o acúmulo, é a injustiça, a expansão do corpo. Então você mantém essa dualidade antes. Ninguém sofre, mas sofre, mas ninguém sofre ao ponto de ser aniquilado, ao ponto de ser jogado na miséria, que é o ideal da sociedade democrática, que é o ideal de uma sociodemocracia sustentável. Não destrói o meio ambiente, mantém o equilíbrio, e essa é a utopia mais aplicável, mais fundamentada. É aqui, eu estou elaborando isso agora, mas é onde o pensamento econômico ele é controlado. Você controla o pensamento econômico. Em vez de deixar ele te controlar, você controla ele. Mas do 0 ao 5, todo mundo com dignidade, todo mundo sobrevivendo, embora alguns vão pro do 6 ao 10, mas ninguém extrapola o 10, porque extrapolar o 10 seria agredir o meio ambiente, agredir, ter um acúmulo desnecessário, ter um poder desnecessário, ter um dinheiro desnecessário, propriedade desnecessária, ser um monopólio de alguma coisa. Mas do 6 ao 10 é o campo de fluxo, onde alguns acabam caindo para o 0 ao 5 e outros do 0 ao 5 acabam ascendendo para o 6 ao 10. Então, seria esse o pensamento econômico, digamos, equilibrado, mas ainda com o sofrimento, porque o sofrimento ele nunca seria eliminado. Então, seria essa a utopia aplicada. Então, eu estou dando uma resposta aqui
prática, porque a minha resposta, que seria onde ninguém sofresse, ela é praticamente impossível. Então, a resposta prática é onde ninguém acumule poder. Então, você tem que regular a sociedade através da política. A política vai dar justiça e liberdade, vai fazer a regulação das leis, das regras. E o campo democrático, ele vai regular as relações humanas no sentido de poder. Vai distribuir propriedade para cá ou para lá, vai distribuir alimento para cá ou para lá. Vai sugar poder de alguém para pôr em alguém. Mas esse alguém que vai ganhar o poder, ele vai distribuir de novo para essas pessoas. E nunca vai extrapolar um certo nível de poder, então, sempre vai estar num equilíbrio de ego, um equilíbrio de vaidade, um equilíbrio de imagem, um equilíbrio de status, tutelando sim as pessoas que são as novas gerações, porque sim, tem que ser tuteladas, estabelecendo a gerência da ganância, a gerência do ego, a gerência da vaidade, a gerência do status, a gerência do acúmulo do poder, e a gerência da posse. Essa posse, ela vai ser ainda posse, mas ela vai ser uma posse que vai ser, tipo, certas instituições, tipo o judiciário, a câmara, o executivo, numa democracia plena, eles vão, e numa democracia utópica, eles vão desapropriar, porque eles são os representantes da sociedade. Se caso algo acumular poder, eles desapropriam esse poder e redistribuem esse poder. Eles apropriam o poder e redistribuem o poder. Ou seja, se você tiver posse demais, status demais, ego demais, ego e vaidade é uma coisa mais individual, mas se você acumular alguma coisa no sentido material que cause sofrimento objetivo e direto aos outros, essas instituições, elas regulariam a sociedade, que são instituições coletivas, que representam a vontade coletiva, que faz parte da teia social, que faz parte da convencionalidade, do senso comum, elas gerenciariam a sociedade para que todos tivessem dignidade e o acúmulo não fosse demais, e você poderia ter avanço científico ali, acúmulo como teia social, lutando contra a existência para não morrer, lutando contra a existência para não ceder à natureza e virar um ser suscetível à extinção, ou seja, para a espécie não entrar em extinção. Essa seria a minha utopia aplicada, tirando da minha utopia mais naturalista, que seria a outra, essa é a utopia aplicada do pensamento econômico, onde ele não exerceria a negatividade natural dele, onde você entenderia que ele é negativo, entenderia que ele causa estragos infinitos, como eu já disse aqui no decorrer desses mais de 50 minutos de vídeo, mas que, através dessa regulação da economia esclarecida e que todos os membros, as células do tecido social, do corpo social, tenham capacidade para entender esse sistema, que é o sistema social, e ter uma vida boa dentro do sistema social. Com todas as regras que a gente acaba tendo que moralmente, epistemicamente e racionalmente estabelecer como antropocentrismo. Ou seja, é um antropocentrismo sócio... não sócio não. Antropocentrismo democrático, antropocentrismo regulado, regulamentado, antropocentrismo... sei lá, funcional, socioambiental, eu não sei, é uma palavra complicada de definir, mas é um antropocentrismo que de fato respeita o meio, respeita a si mesmo, respeita as células, respeita as instituições dentro das células, os segmentos que acabam surgindo na sociedade, as diversidades, as diferenças, e tem liberdade, tem justiça através da regulação do pensamento político, tem criatividade através do pensamento artístico, tem filosofia através do pensamento filosófico, tem moral através do pensamento epistêmico moral, que é qualitativo e fronteiriço e intensificador. Tem sensibilidade porque a gente é um ser orgânico, tem emotividades e emoções porque a gente é um ser emotivo. E aí eu falo o pensamento científico no próximo vídeo e acabo por aqui. O pensamento econômico ficou o maior vídeo que eu já fiz, mas é o vídeo central porque ele regula ele regula e esclarece toda a corrupção humana, da onde a alma humana se corrompe. E eu, pelo menos na minha perspectiva, logicamente eu posso estar completamente errado, isso aqui pode ser só farinha, eu posso estar falando besteira a horas e horas, ou a minutos e minutos, porque eu sou falho e sou efêmero. Mas enfim, é isso, pessoas, desculpa por me estender por quase uma hora nesse vídeo, mas é assim, é como se fosse... o calcanhar de Aquiles do sistema.
E ao mesmo tempo, se você sabe qual a fraqueza do sistema, você sabe qual a força do sistema. Então, do sistema da filosofia, no meu caso, do sistema que eu criei. E é isso. Bom, eu cansei de falar. Até mais, pessoal. Falou-se.